Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui quem está falando é o Aqua. E eu tenho o prazer enorme de dar um toque para vocês que no dia 22 de agosto, às 9 horas da noite, amigos meus queridos, amados irmãos, vão fazer uma live para me dar um help financeiro. Quem não sabe, eu tive um infarto no dia 12 de julho. Um agravante de um aneurisma no coração. De muita sorte de estar livre dessa, de ter passado por esse livramento, mas as contas não param de cair. Meus brothers estão dando essa força para mim e eu conto com a ajuda de vocês. Quem puder contribuir me dando esse help, eu agradeço demais. Divirtam-se com os melhores músicos que vão estar lá presentes. Beijo gigante, fica com Deus. Live do coração do Aqua. Do coração de vocês. Beijos.